Yeah, corirei medo do coffee stash com o meu mano. Em criança, yeah, mais pobre. Qual é lá? 7 da noite eu volto de manhã. Sessão de estúdio, blunt de maçã. 4 tracks por hora, essa é minha meta. Fuck Nery, me avisou pela internet e localização. Estúdio do DJ, chefe, produtor, maconha, tênis novo, Big Red Cup. Esse fim de semana tenho mais um show. E uma puta no meu camarim depois. E toda vez ela repete isso. Ela deixa claro, não usa entrelinhas. Rebolando a bunda, ela sabe eu sou rockstar. Todos os meus amigos usam drogas. Todos os meus amigos estão na moda. Eu não quero treta, cê sabe que é foda. Moleques na frente de um computador. Eu tenho drogas de verdade no meu bolso. E o Curiri sabe que eu vendi isso hoje. Mas antes eu tinha ligado pro Quella no estúdio, mandando o local pra elas. Vadias todo dia normal. Um trapstar nacional, comentado coisa e tal. Show de terça em São Paulo. Eu sou amigo do Conai. Rockstar, para. Fernando Clotas, apertada.